Adorei os vídeos. Não são muito longos, mas a maior parte não tem muito tempo, mas são sucintos e são assertivos. Acho que vão diretamente ao ponto. Acho que a explicação é muito bem dada. Achei isso em todos os vídeos. Adorei as lives. Para além do seu conhecimento, ainda conseguiu fazer uma coisa que eu nunca tinha visto. Já tenho feito alguns cursos e nunca tinha visto. E ia perguntando a opinião das pessoas. Adorei essa situação, adorei. Para tentar a interação com mais pessoas.